perguntes onde fica. Boa noite a todos, uma satisfação imensa estar aqui no piquete 194 do Centro Sergas. Eu sou o diretor de gestão deste sindicato, tenho o maior prazer de receber todos a comunidade do transporte rodoviário de carga. E a data, a Semana Farroupilha, é uma semana extremamente oportuna para isso, porque nós temos motivos de sobra para comemorar a grandeza do nosso estado, a grandeza do nosso povo. E é com isso que é o nosso espírito aqui hoje, o espírito de agradecimento a todas as pessoas aqui do Rio Grande do Sul que colaboraram com a nossa tragédia, que foi as enchentes ocorridas no mês de maio deste ano. E aqui hoje eu represento a Transportes Rodagro, transportadora que eu sou o diretor e que operamos no transporte de maquinários agrícolas, basicamente tratores, colheitadeiras e implementos. E esse pessoal hoje está vindo aqui para comemorar conosco este movimento tradicionalista de afirmação de toda a comunidade gaúcha. E eu quero registrar aqui o meu agradecimento mais uma vez a todos e convidar para se divertirem. Aqui é uma noite de total liberdade de expressão aqui e também liberdade de relacionamento. Muito obrigado a todos. Abraço! Flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra rola das quebradas do Inhanguí. Ouve o canto gauchesco brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra rola das quebradas do Inhanguí. Meu nome é Carlo Velho Mazzi, sou advogado criminalista. Gostaria de deixar um depoimento aqui da importância do Sete Sergas para o transporte rodoviário do estado do Rio Grande do Sul, tendo uma importância fundamental na conexão dos vários rincões aí do nosso estado e se fazendo presente aqui no acampamento Farroupilha, nesta festa tão tradicional do estado do Rio Grande do Sul, chegando próximo aí do 20 de setembro. Então, parabéns ao Sete Sergas, parabéns à Rodagro Transportes, que tem um papel fundamental aí no desenvolvimento do nosso estado. E na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegre tem se entardecer, como os potros vou virar minha cabeça para os pagos no momento de morrer. E nos olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é um pagamento e uma dívida de amor e gratidão. Ouve o canto gauchesco brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanguí. Ouve o canto gauchesco brasileiro. Eu sou João Pierotto, sou ex-presidente do Sete Sergas. Estamos aqui envolvidos aqui com o nosso parque de exposições aqui da Harmonia, exposições de gaúchos e gaúchas. E é importante esse entrelaçamento das pessoas, se abraçando, tomando um bom vinho, uma cerveja. Enfim, vamos curtir nossa Semana Farroupilha. Não me perguntes onde fica o Alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pelo
pela estrada algum ginete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Minha saudação especial a esse rincão gaúcho, onde está inserido agora os Sete Cegos aqui no Parque da Harmonia. Eu me chamo José Carlos Silvano, tenho 42 anos de atividade empresarial, sou proprietário da empresa Roma Cargo Logística, Roma Sul Transportes, e já atuo no ramo há quase 50 anos, 35, 36, 37 anos de atividade nos Sete Cegos, passando por todos os cargos, todas as comissões de trabalho, todas as etapas, até chegar à presidência, onde muito me orgulho, fui duas vezes presidente desse importante sindicato, que eu julgo o maior, o segundo maior do Brasil, mas um dos maiores representativos no Rio Grande do Sul, quase se equiparando às nossas federações empresariais. Também tive participação na FETRANSUL, sendo fundador. A FETRANSUL é a nossa federação, a quem também sempre saúdo, e mais especialmente aqui no Sete Cegos, onde a gente se sente bem, participando junto com os amigos. Vi que tem outros ex-presidentes aqui, gaiteiro, gente buena, né? Todo mundo aqui confraternizando. Então é um orgulho muito grande para nós fazer parte dessa grande equipe e essa grande participação que o Sete Cegos tem no cenário gaúcho e brasileiro. Brasileiro, desta terra que eu amei desde guri, flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra boa das quebradas do Inhanguí. Ouve o canto gauchesco e brasileiro, desta terra que eu amei desde guri, flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra boa das quebradas do Inhanguí. Na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegretense. Olá, boa noite. Estamos aqui no piquete do Sete Cegos, no Parque Farroupilha. Com muita alegria, muito prazer ter o Sete Cegos representando e honrando aqui a alma gaúcha no Parque Farroupilha. É importante esse entrosamento do setor com a imprensa, com as entidades em geral, com os associados e com os convidados dos associados também, para que o Sete Cegos tenha cada vez mais força e esteja sempre à frente aqui no Rio Grande do Sul. Um abraço. Não me perguntes onde fica o alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum ginete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Ouve o canto gauchesco brasileiro, desta terra que eu amei desde guri, flor de tuna, camoatim de mel campeiro, pedra boa das que
quebradas do Inhanguí. Ouve o canto gauchesque brasileiro, desta terra que eu amei desde guri. Flor de duna, camoatim de bel campeiro, pedra moura das quebradas do Inhanguí. Na hora derradeira que eu mereça ver o sol alegre tem se entardecer, como os potros vou virar minha cabeça para os pagos no momento de morrer. E nos olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que eu componho é um pagamento e uma dívida de amor e gratidão.